pessoal. Hoje eu tô um pouco tenso, porque do meu lado aqui tem um professor de jiu-jitsu. Então a entrevista tem que dar certo, ele tem que gostar, tem que se sentir bem pra gente não ter nenhum problema hoje. Nós vamos falar sobre luta, sobre Torá, sobre saúde. E temos conosco aqui o prazer, o professor Shimon Franco, que vai nos contar um pouquinho sobre essa luta, explicar pra gente, vamos tentar abordar um pouquinho sobre o que a Torá fala sobre isso. Então, professor Shimon, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Um prazer estar aqui com vocês, pessoal do canal. Primeiramente, o jiu-jitsu é um esporte que você trabalha muito o corpo inteiro, né? E é um esporte de defesa pessoal. Como é um esporte de contato, você está sempre... O mais fraco tem que ganhar do mais forte e o mais leve pode ganhar do mais pesado. Tipo Davi Golias, assim. Davi, né? Golias, exatamente. É um esporte que trabalha muito a saúde, o cardio, a respiração, a parte da defesa pessoal em si. Assim, eu falo muito que o judeu tem que aprender a se defender, é uma coisa que acontece muito hoje em dia no dia a dia, no antissemitismo que existe. Então, pelo menos o básico da defesa pessoal que a gente ensina, que a gente aprende no jiu-jitsu, é muito importante para a vida do judeu, do religioso. Sim, mas agora, Shimon, professor Shimon, sim. Como você une a prática de uma luta, né, que para as pessoas que estão em casa, para nós aqui, leigos também, jiu-jitsu é uma... Para a gente lembra daquelas lutas MMA, né, agressivo... Mas como você une essa prática de artes marciais com o Torá? Né? Como que a gente pode fazer essa junção? Justamente por ser um esporte de defesa pessoal, você está muito em contato com a pessoa, e a agressividade é do MMA em si, porque o MMA é um esporte que você começa em pé, você tem soco, você tem chute, no jiu-jitsu não tem, é mais a imobilização, o cara que está em cima, ele tem que jogar, passar, ele tem que passar a guarda do cara, que é o cara que está por baixo. Sim. Então é como se fosse um xadrez. Ah, né? Tem que usar a cabeça. A cabeça, e a gente está toda hora na Torá, estudando, a gente tem que estudar uma Gemará, Lahá, a gente está sempre quebrando a... Sim. Eu não sou muito de briga, tá? Sim, eu também não. Não, ainda bem, tá bom. Sim. Mas eu me lembro quando eu era criança, eu ficava imaginando, se eu tivesse numa briga, eu ia dar um soco na cara e o chute... As minhas poucas brigas foi só um empurrão. Porque, sim, né? A gente ensina muito isso, como a sair de uma situação. Né? Usar a cabeça, o raciocínio, exatamente. Muito bom, muito bom. Esse é o mais importante, né? E a disciplina que ele dá na pessoa. De controle, né? Autocontrole. Exatamente. A pessoa que é tímida, ela fica mais. Ela fica mais solta. Entendi. Eu dou muito aula para pessoas especiais também, autismo. Importante, né? Para autoestima. Para autoestima, eu faço um trabalho corporal com as pessoas. E falando um pouquinho da Torá. Me conta um pouquinho sua história, como você começou a praticar, um pouquinho da sua vida, como começou o seu encontro com o jiu-jitsu, né? Eu comecei a praticar com 13 anos, depois do bar mitzvah, por eu sofrer de asma. O médico me recomendou que eu entrasse num esporte de alto rendimento. Então, por ser um esporte que você não para, toda hora você está em movimento, aí eu entrei no jiu-jitsu, me apaixonei, comecei a competir. Durante muitos anos eu competi. No meio da luta tinha que usar a bombinha, alguma coisa assim? Dava um... Não, às vezes eu levava a bombinha. Mas conseguia? Tinha fôlego? Então, no início foi bem difícil para mim, né? Mas de acordo com o tempo foi melhorando. O corpo foi se adaptando. Sim, te ajudou um monte. Então. Me ajudou muito, me ajudou bastante. Eu sofro muito de rinite alérgica, essas coisas. E isso me ajudou muito na época, como adolescente também. Sim. No Rio de Janeiro, sabe como é Rio de Janeiro? Então, aquilo me trouxe um equilíbrio. Então, me conta um pouquinho, você estudou aonde? Você estudou em Yeshivá? Você estudou em escola? Como que é a tua vida? Eu fiz Yeshivá em Petrópolis, na Yeshivá de Petrópolis. Sim. E alguns anos eu estudei em Israel também, em Tel Aviv, estudei em Jerusalém. Mas o começo foi no Rio de Janeiro. Ótimo. E aqui, como você está em São Paulo? Como você chegou em São Paulo? Eu cheguei em São Paulo para estar mais próximo, porque aqui é mais fácil de ter o judaísmo, é mais fácil comer caché. Sim. E vim por uma proposta de trabalho para aproximar jovens aqui, para trazer as pessoas para o esporte. Sim. É esse meu trabalho. Muito bom. Qual a dica de artes marciais você tem para a vida judaica? Você pode trazer uma lição para a gente?
Essa coisa da doutrina, né? De, por exemplo, o Havruta. O judaísmo, você tem que ter um Havruta, né? Uma pessoa para estar tá ali estudando com você. Então, eu falo isso muito para meus alunos. Um precisa do outro. Então, eu gero muito a saúde da pessoa, do aluno não se machucar. Sim. Sabe? Dele estar tá em contato. Olha, porque eu falo assim, se você machucar teu amigo, o que vai acontecer é que amanhã você não vai ter treino, porque teu amigo também precisa treinar, então... Sabe que tem uma expressão, né? O Havruta ou Mituta. Exatamente. Né? Um precisa do outro, então a gente aprende muito isso. Você já transformou a vida de alguém com esporte? Bastante gente. Conta um pouquinho pra gente, assim, uma história, assim. Sem nomes, lógico. Sim, sim, claro. Eu já trabalhei em projetos sociais no Rio, próximos de comunidade. Então, tinha muita criança carente, precisava... Então eu fiz um trabalho muito forte no Rio durante muito tempo com projetos sociais, sim, com pessoas carentes. Sim. E eu trabalho muito com filhos de rabinos. Então muitos deles são sedentários, estudam o dia inteiro, estão sempre sentando na postura errada, tá sempre estudando com assim. Então eu trabalho muito a postura, o jiu-jitsu te traz uma postura. Faz você. E tudo fica melhor, o humor fica melhor, né? Exatamente. O estudo fica melhor, a clareza. Com certeza. Né? É importante. Esporte, cuidar da saúde é essencial. Essencial. Muito bom. Professor Shimon, você me contou que você passou por Israel. Sim. Né? Como é lá em Israel essa questão do jiu-jitsu, né? Você treinou lá, você lutou. Me explica um pouquinho em Israel como funciona a luta. Sim, eu dei aula 3 anos em Israel, em Tel Aviv e Jerusalém. Formei campeões lá. Eu também dei aula nos Estados Unidos, também em Nova York, durante 6 meses. E o jiu-jitsu em Israel está crescendo muito, está um cenário muito bom. Agora mesmo teve um campeonato e o pessoal de Israel ganhou. Eles estão sempre na frente, na Europa está crescendo. O judô também, né? O judô também está crescendo bastante em Israel. Mas hoje não é de judô, é jiu-jitsu. O jiu-jitsu em si é. O jiu-jitsu está evoluindo. Em várias cidades sempre tem alguma academia agora. Tem pessoas de fora que estão indo fazer seminários em Israel. Tem rivalidade entre as artes marciais? O jiu-jitsu é melhor que o judô? Não, não. Capoeira? Não, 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 porque são filosofias diferentes. É diferente a técnica. Me conta um pouquinho, você tem um espaço aqui em Genópolis, como que tá? Sim. Me conta um pouquinho sobre. Eu abri um estúdio aqui na Albuquerque Lins. Sim. No início do ano vai ter turmas para criança. Sim. Vai ter turmas especiais de defesa pessoal. Sim. Turma para as pessoas especiais. E o jiu-jitsu tem alguma cerimônia? Vamos dizer assim, algumas lutas, judô, me lembro que eu fiz um pouco de judô, tinha um quadro de uma imagem, de um mestre, tinha que se curvar. Não, não. O jiu-jitsu tem essas questões? Eu não faço esse lado. Ah, sim. Esse lado, a gente só se cumprimenta normal, se cumprimenta. Tudo bem. Usa a roupa? O kimono e a faixa. Kimono é o quê? Sushi? Kimono? Não. O kimono é a roupa, o uniforme que a gente usa para treinar. Já ficou um pouco nervoso comigo, eu tô com medo. Não, que piadas, isso. Tá. Existe o jiu-jitsu sem kimono também. Que eu também ensino lá também, o jiu-jitsu sem kimono. Então, um judeu religioso pode praticar... Sem dúvida. Sem problema nenhum. Ele necessita praticar. Para ele é importantíssimo. É muito importante. Tá, o que eu preciso para começar a lutar jiu-jitsu, fazer o jiu-jitsu? O que eu preciso fazer? Ué, só ir lá no estúdio. Só marcar uma aula comigo. Muito bom, muito bom. É. Bom, professor Shimon, muito prazer. Muito prazer meu. Conhecer você. Muito obrigado. Sua história. E é isso, fica aí a lição, corpo saudável, a mente saudável, né? Para a gente poder estudar Gmará, opa, com Havruta, vamos com calma, né? Com calma, exatamente. Só no estúdio, sim. Isso, né? Então, tá bom, estamos amigos? Claro, sempre. Tá bom. Prazer.